Fala aí pessoal, Marcos Elias do explorando.com.br e também omsi.com.br. Vou fazer aqui um tutorial de Blender para iniciantes. Antes de começar esse tutorial, eu quero deixar claro umas três coisas. Primeira, esse tutorial é feito de forma livre. Não entenda isso aqui como um compromisso. Eu vou fazer sempre que der. Eu gosto de ensinar, então eu vou tentar ajudar, tentar repassar um pouquinho daquilo que eu sei. Segundo, eu não sou expert em Blender, eu estou aprendendo Blender. Então, muita coisa no Blender eu não sei como fazer, algumas eu sei mais ou menos, eu sei algumas coisas que não estão completas, sabe? Eu faço uma coisa, mas eu me bato muito. Existem meios no Blender que facilitam bastante a realização de algumas tarefas e eu não domino todos. Então, pode ser que eu cometa algum deslize ou outro nos vídeos. Mas, em essência, eu vou estar passando aquilo que eu já sei até aqui. A ideia é fazer uma série contínua, né? Muitos vídeos, não tão longos, com o conteúdo de Blender. Seja de qualquer, para qualquer finalidade, você vai fazer um modelo para você apreciar ele visualmente. Ah, o Windows vai cagar, meu. Você vai fazer um modelo para apreciar ele visualmente. Ou então para colocar em algum jogo, tipo MSI, o GTA. Aí fica a seu cargo, né? Eu não vou ensinar conversão para todos os tipos de jogos existentes, vou focar no MSI. Ou você pode modelar para imprimir numa impressora 3D de repente. Enfim, o objetivo da modelagem é diferente. Basicamente, modelagem é um desenho. Então, você desenha o que você quer. E a terceira coisa é que eu espero que esses vídeos sejam bem recebidos. Eu estou fazendo de uma forma meio precária. Estou aqui em casa, vai ter barulho, vai ter vizinho, vai ter carro passando, ônibus, buzina, alguém pode me chamar. Então, eu não tenho como me isolar num estúdio de gravação para fazer um negócio bonitinho, bem feito mesmo. Eu espero que eu consiga passar aquilo que eu pretendo, porque muita gente vê os meus ônibus no, nas comunidades no Facebook aí ou no site e vem me lotar de dúvidas. Eu não tenho nada contra essas pessoas, muito pelo contrário, eu gosto de ajudar, mas eu não tenho como ajudar todo mundo individualmente. Caralho, Windows, porra, meu. Não mostrar essa merda de novo. Enfim, é isso aí. Desculpa a palavra aí, vou tentar não falar nessa série de vídeos, né? Embora nos outros eu acabo falando, mas bom, vamos lá. Tem gritaria na rua, eu falei, não tem como gravar de outro jeito, paciência. Primeiro vídeo de Blender, eu vou mostrar como fazer um ponto de ônibus simples, já focando aí no, na galera que curte ônibus. Então aqui eu estou usando o Blender 2.69. Se você usar o Blender de outra versão, a tela dele pode estar um pouco diferente. Eu recomendo você evitar, para fins de aprendizado, as versões antigas, né? Porque a interface do Blender 2.4, 2.5 é muito diferente da atual, então os comandos, os atalhos serão outros. Pega, o Blender é um programa gratuito, open source, você não precisa pagar nada, não tem crack, não tem download pirata. Você baixa no site oficial de graça, né, de código aberto, roda em Windows e Linux, em Mac. Então você tem uma série de opções aí para você usar no Blender sem pagar nada. Ele é um programa gratuito e livre. Então entra lá no blender.org, se você ainda não tiver, vou deixar na descrição, no vídeo aí depois, quem sabe. Blender.org, baixa a versão mais recente do Blender para a sua plataforma. Essa tela de entrada dele não é muito, não tem nada de tão interessante assim. Você clicar em qualquer lugar, ela some. Que aparece os projetos recentes, né, as últimas coisas que você fez. Você clica fora, ela some. Quando você inicia o Blender, vou maximizar aqui, que eu prefiro. Ele já inicia com uma nova cena, uma nova área para você construir um modelo. Ele já te dá um cubo por padrão, né? Um modelo 3D, um cubo. O Blender é cheio de atalhos. Então, ao longo dos vídeos, eu vou mostrando os atalhos conforme eu for usando. Se eu for falar todos os que eu sei, uma é que eu não vou lembrar, porque é muita coisa. E outra é que vocês não vão decorar. O vídeo vai ficar longo, desnecessário, né? Para no final vocês não aprenderem nada. Tem muitos vídeos de Blender aí que a pessoa passa um monte de conceitos e no final a pessoa assiste e não consegue pegar. Então eu vou tentar fazer um pouco passo a passo, devagar, como eu faço. Bom, como o objetivo final desse modelo vai ser colocar no MSI, eu vou excluir algumas coisas de Blender aqui que eu não uso. A câmera e essa lâmpada aqui que você usaria no Blender. Depois, se você for usar no Blender para renderizar e tal, você adiciona de novo. Para selecionar as coisas no Blender, não é com o botão esquerdo, você usa o direito. Então, por exemplo, o cubo não está selecionado. Para selecionar, eu clico com o direito nele. Ele vai ficar com as bordas laranjas. Não sei se dá para ver no vídeo, tem um risquinho laranja contornando ele. Para você dar zoom, afastar e aproximar, usa a rodinha do mouse. Lembrando que o mouse tem que estar dentro dessa área aqui, ó.
dentro dessa área do objeto. Para rodar, para girar a visualização, você segura a rodinha do mouse e move o mouse. Existem uma série de outras visões no Blender que você pode estar usando no teclado numérico. Se você apertar 3, ele mostra a visão direita do seu objeto. 1, ele mostra a traseira. 7, ele mostra o teto. Como isso aqui é um cubo, todas as faces são iguais, ele não tem nenhum detalhe. Eu vou abrir aqui uma outra janela do Blender. Vou pegar o meu ônibus, por exemplo, o Codebus BRT, para mostrar esses comandos de visualização, porque sem a visualização você não vai conseguir fazer nada, né? Você não vai conseguir manipular os objetos no Blender. Vou vir aqui para essa default, que é a opção padrão. Temos aqui o meu ônibus. Se eu apertar 3 no teclado numérico, eu tenho a visão direita. 1, eu tenho a visão traseira. Para me inverter o outro lado, eu posso pegar o mouse e rodar, só que aí não vai ficar perfeita, né? Ele vai mudar a posição. Então eu posso teclar CTRL com 1, CTRL no teclado numérico 1. Ele mostra a visão frontal. 7 mostra o teto, né, a parte de cima. CTRL com 7 mostra a parte de baixo. Existem outras coisas. O 5 muda o modo de perspectiva. Assim ele fica um pouco mais apresentável, dependendo do que você quiser, mas pode ser mais complicado para modelar. Então você aperta 5, ele deixa as coisas retas, né? Fica um pouco mais fácil para você modelar. Eu fiz aqui uma coisa importante que eu tenho que falar. Eu movi o objeto um pouco para lá. Eu não movi o objeto do lugar. Se você vê essa linha vermelha, que é o eixo X, e essa linha verde, que é o eixo Y, o objeto continua no mesmo lugar que ele estava. Eu só movi a visualização. Para você fazer isso no Blender, você segura Shift, clica com a rodinha do mouse e move o mouse. Se você fizer alguma cagada no modelo, apertar alguma coisa sem querer, tenta dar Ctrl Z que ele desfaz. Antes de você piorar o que você fez errado, né? Vai dando Ctrl Z. Não esquece de salvar os seus projetos, porque o Blender, quando você fecha, ele não pergunta se você quer salvar. Ele tem a opção depois, Recover Last Session, alguma coisa assim, para você restaurar a sessão anterior, mas ele não força para você salvar. Então, antes de você fechar, salva. Parece um asterisco aqui se o objeto está salvo ou não. Nessa série de vídeos, eu pretendo ensinar a modelagem de um ônibus usando os conhecimentos que eu tenho, que não são aquela coisa, mas enfim, dá para o gasto aí para quem está aprendendo. Então, eu vou começar com alguns objetos, depois eu vou partir para um ônibus. Bom, vamos fazer um ponto de ônibus. Usando esse cubo, vou apertar 5 para ficar com a visão reta. Eu vou deletar a câmera e o sol ali, a lâmpada. Clica com o direito, aperta delete no teclado. Aparece esse ok aqui, né? Se você confirma a ação, clica em delete. Ou com ele selecionado, você tecla delete. A opção já vem selecionada, você aperta enter. Se quiser desfazer, Ctrl Z. Para você selecionar mais de uma coisa, segura Shift e clica com o direito. Bom, agora chega de enrolação, digamos assim. Esse bagulhinho aqui, ó, é a posição do cursor, onde você clica. Depois eu explico isso quando eu for adicionar objetos. Por enquanto, ignore isso aí. Vamos pegar o cubo. Eu vou fazer um ponto de ônibus bem simples, né, para poder mostrar como você modifica esse cubo. Clica nele com o botão direito. Aqui nessa parte tem os modos de edição do objeto que você está selecionado. Aqui ele está no modo objeto. Para você editar o desenho desse cubo, você tem que ir para o modo edit, tá vendo? Edit mode aqui. Um atalho fácil para isso é tab. Aperta tab no teclado, né? Geralmente fica em cima da caps lock. Tab. Quando ele está assim, ele está no modo objeto, ele está no modo normal. Você não consegue, por exemplo, pegar essa face aqui e esticar ela. Você não consegue fazer isso. Para você esticar ele, para você modificar, para você excluir faces, você tem que ir para o modo Edit. Teclando Tab, você veio para o modo Edit. Agora vamos esticar essa parte aqui para cima, para fazer uma espécie de coluna. Aqui ele está com todas as faces selecionadas, todas estão laranjas. Eu tenho que selecionar só essa de cima. O Blender é um pouco complexo, você pode até se assustar com a quantidade de opções, mas conforme você vai pegando a prática, vai ficando simples, então não se assuste. Estando no modo Edit, né, confirma aqui se está no Edit, senão ele não vai deixar você selecionar as faces. Aqui, nessa série de botõezinhos aqui, tem esse daqui, modo Vertex, é um ponto, né, basicamente um desenho 3D é uma coleção de pontos no espaço. Aqui você seleciona pontos,
Por exemplo, aqui eu cliquei num ponto, selecionei ele, ali eu selecionei o outro. Aqui tem o modo de linha, que você seleciona linhas. Você pode segurar Shift para selecionar várias. Ctrl com Shift. Ctrl não, desculpa. Shift mais o clique com o botão direito, lembrando para selecionar é o direito, não é o esquerdo. E aqui, faces. No botão de faces, dentro de cada face aparece um pontinho. O objeto 3D é formado por pontos que se unem e formam as linhas, e as linhas formam as faces. No modo de faces, você clica na face de cima. E agora vem a parte interessante: você aperta E. Tecla E no teclado. Com a face selecionada, aperta E. Aí você move o mouse para a direção que você quiser. No caso aqui, ele travou no eixo Z. Levanta um pouquinho para cima e solta. Clica com o botão esquerdo para fazer isso. Eu vou desfazer e refazer para mostrar aqui. Clica na face com o direito para selecionar ela. Tecla E e move para cima. Aí solta clicando com o esquerdo. Novamente, clica na face que você quer com o direito. Vou pegar essa do lado agora, por exemplo. Tecla E e move o mouse. Clica com o botão esquerdo para soltar. Ctrl Z e desfaz. Recapitulando, com o cubo selecionado, vem aqui para o modo Edit, simplesmente aperta Tab. Aqui ele já deixa a última face selecionada, né? Seleciona de cima e move para cima. Aqui ele moveu certinho para cima. É uma outra coisa que eu tenho que falar desde já, você pode se assustar com a quantidade de comandos, mas é necessário. No modelo 3D você tem três eixos aqui. Esse Y é o verde, ele indica a posição para frente. Então, digamos assim, aqui é atrás e aqui é a frente. O X indica os lados. Aqui é a direita e aqui é a esquerda. Você pode observar nessa seta aqui, ó, essa seta com pontas. O azul está para cima, é o eixo Z. O vermelho para a direita, o eixo X, seria a largura. E o Y verde é o comprimento, o tamanho da peça. Um ônibus, por exemplo, ele seria maior no eixo Y do que no eixo X. Quando eu movi essa parte para cima, eu movi no eixo Z, que é o que já veio selecionado ali. Eu vou dar um desfazer, Ctrl Z, e agora eu vou mostrar como você pode mudar esse comportamento. Eu vou selecionar essa face de novo, tecla E, move para cima. Enquanto você está movendo, antes de soltar, antes de clicar com o botão do mouse, isso é importante, você pode teclar X para mover no eixo X, Y para mover no eixo Y, ou Z para mover no eixo Z. Ou então você simplesmente clica em Z de novo, ou no eixo que tiver, para ele soltar e você mover livremente. Quando você faz isso, você tem que tomar cuidado que a peça vai para qualquer direção, né? Você não tem uma visão muito certa. Se você fizer isso na visão lateral, você tem um pouco mais de controle, que ela não mexe no eixo que você está. Bom, como eu quero a coluna reta, eu vou dar o E, Z, tecla Z de novo, aparece aquela linha, né? Para ir para cima. Agora eu vou adicionar uma cobertura no que vai ser um futuro ponto de ônibus. Existem vários modos de eu adicionar essa cobertura. Eu posso adicionar um outro objeto aqui, por exemplo, um outro cubo, e esticar ele para os lados. Ou eu posso esticar isso daqui para cima e depois puxar os lados. Como eu já estou com ele selecionado, eu vou fazer esticando ele para cima. Tecla E, move o mouse um pouco para cima, tá com a linha azul ali, tá vendo? Se não tiver, você tecla Z até ela aparecer para poder ir reto. Vamos ver um pouquinho para cima, solta, clica com o esquerdo, né? Agora você vai selecionar as faces dos lados e vai expandir elas. Vou selecionar todas as faces dos lados. Aqui já tem uma selecionada, segura Shift, clica com o direito na outra. Pode soltar o Shift, clica com a rodinha do mouse, rola, segura Shift, clica na outra face, rola, clica na outra face. Além do E, que é o comando de extrude, você tem o comando S, que é o comando de escala. Você altera o tamanho da peça. Por exemplo, se eu apertar S, eu vou expandir essa parte. Aqui aumentou demais, né? Só que você vê, não ficou muito legal. Aqui como que ficou. Né? Isso daqui não dá para dizer que é uma cobertura de um ponto de ônibus.
Uma dica para você fazer isso é você criar uma nova divisão no objeto em vez de usar a que estava. Então vou desfazer. Essa daqui vai ser a ponta. Vou selecionar de cima, tecla E, Z. Fez mais uma. Agora, quando aqui tem duas partes, essa parte de baixo é a que vai ser movida, nela vai ser esticada. Essa daqui vai ficar de pé do jeito que ela tá. E aqui você vai mexer, são essas daqui. Existe uma forma mais fácil para você selecionar essas faces, incluindo as que estão lá atrás, sem precisar girar, mas eu não vou comentar nesse vídeo para não ficar tão grande, tão complexo. Tem um tutorial que eu vou deixar na descrição em texto, publicado no Guia do Hardware. Eu não me lembro o nome do autor. Eu comecei a aprender Blender com aquilo. Então eu recomendo muito, é em texto, lê que vale a pena, né? Você vai pegar os domínios principais do Blender sem precisar ver 2, 3 horas de vídeo. É muito bom aquele tutorial, vale a pena ver. Então confere aí na descrição, vou deixar o link. Tá? Independente de você seguir a minha série de tutoriais ou de qualquer outra pessoa no Blender, vale a pena pegar esse material que eu vou deixar na descrição. Aí você vai entender um pouco melhor esses atalhos que eu estou falando. Bom, vou continuar o que eu estava fazendo. Selecionar as faces, Shift, clique com o direito, solta, rola para o lado segurando a rodinha do mouse, Shift, clique com o direito, Shift, clique com o direito. Agora, em vez de E, eu vou usar o S, que é para aumentar o tamanho dessa parte. S. Ele aumentou, só que ele aumentou no formato de um cubo inteiro, tá vendo? Lá em cima ficou bem zoado. Com essas faces selecionadas, não dá para dizer ainda que é uma cobertura, né? Com essas faces selecionadas, o que você pode fazer é mover elas para cima. Aí, se você entende um pouquinho de perspectiva e tal, assim visualmente, você vai mover ela para cima. Então, vai desfazer essa curvatura que tem aqui, né? Vai deixar essa parte reta. Para você mover as peças que estão selecionadas, você aperta G, né? Seria o comando grab, agarrar. Você agarra a peça. Com o G selecionado, você move ela para qualquer lugar. Aí novamente vem aquela tática de você definir o eixo que você quer que move. Você só quer que move isso para cima. Então, tecla Z, que corresponde ao eixo da altura. E essas peças selecionadas só vão para cima. Nessa visão, pode ficar um pouco complicado para você entender se está no nível certo que você quer ou não. Então, o que você pode fazer? Ah, enquanto você está com G, se você não quer, aperta Esc. Não esqueci de falar. Se você não consegue ver mais ou menos se vai ficar certo, não quer ficar rodando com o mouse, aperta 3 no teclado. Você vai ter a visão do lado certa, bem reta. Lembrando que ela pode não estar tão reta se você tiver com 5 no teclado numérico. Estou apertando 5, né? Só muda a visualização, não mexe no objeto. Quando está assim, com essa grade no fundo, ele está no modo reto. Então fica mais fácil para você trabalhar. Eu continuo com todas as faces selecionadas. Enquanto eu estou nesse modo reto, tipo aqui eu apertei o 3 para a visão direita, posso teclar no teclado numérico 4 para ir girando o objeto, ou 6 para ir girando para o outro lado, ou ainda 8 para ir girando de cima para baixo, ou de baixo para cima, com o 2, né, as setas de direção do teclado numérico. Agora eu vou apertar G, Z para mover ela no eixo Z, e aí você tem uma visão um pouco melhor de como ficaria o seu ponto. Vou deixar assim um pouquinho, né, girando. Esse efeito aqui, lembrando, para girar aqui é a rodinha do mouse apertada. Só que isso ainda não dá para dizer que é um ponto, né? Parece mais um totem com uma base pequena e um cubo grande lá em cima. Eu vou descer essa parte de cima, seleciono a face de cima, só ela, tecla G, que é o grab, Z para mover no eixo Z, que é de cima para baixo, e desce um pouquinho. Não desce muito, senão você vai inverter as faces, vai zoar o seu modelo, né? Desce antes dessa linha aqui, que seria o fim dela ali, o começo, se você estiver de baixo para cima. Desci, cliquei com o esquerdo para soltar, para dar para dizer que temos aqui uma espécie de ponto de ônibus, né? Existem alguns locais aqui em São Paulo, se não me engano, tem umas estações de metrô que tem um ponto bem parecido. São é um ponto rudimentar, né? Não é um ponto daquele, ó, que ponto de ônibus. Mas enfim, é um objeto que você fez no Blender a partir de um cubo. Existem outras formas melhores de você fazer objetos no Blender, que eu vou comentar em outros vídeos, incluindo uma espécie de desenho à mão livre. Você pode colocar uma foto e ir desenhando os pontinhos por cima da foto para que o seu objeto tenha o formato daquele desenho. É bem
Não é fácil, sabe? É relativamente simples, mas dependendo da complexidade do modelo que você vai fazer, pode ser que seja muito fácil, que você faça de olhos fechados, como pode ser que seja difícil pra caralho e que você não consiga. Né? Vai de cada caso aí do que você está modelando. Aqui você tem o modo, enquanto você está no modo objeto, com o objeto selecionado, aqui você tem essa opção shading, ou shading, sei lá, enfim, eu não tenho pronúncia de inglês. Tem as opções flat e smooth. Esse smooth, ele deixa suavizado. Não fica perfeito, dependendo do tipo de modelo, dependendo das faces. Eu me bato bastante com isso aqui ainda, quando eu estou fazendo os ônibus. Tem algumas partes que fica com sombra, e é meio difícil corrigir. Então você vê se você curte ou não. Se você quiser o modo flat, clica no flat aqui, que ele volta para a visualização padrão. É importante que você pegue um tempo para mexer no Blender e cria qualquer coisa. Tipo, não tenta criar um ônibus logo de cara. Sai modelando, sai fazendo o que você conseguir. Entendeu? Explora a sua criatividade. Por exemplo, eu vou apertar Tab para ir para o modo Edit. Pegar essa parte aqui. Vou dar E. Aqui ela está nesse eixo, né, no eixo que ela já estava. Se eu colocar Y, é esse eixo aqui, ela vem só nessa direção. X, ela vem para o eixo X. E Z, ela vai para cima e para baixo. No caso, eu quero o eixo Y, que é essa linha verde. Vou arrastar um pouquinho para cá. Agora eu quero fazer uma parede até o chão. Eu posso teclar G para selecionar, não, para agarrar essa parte. Z para mover até o chão. Cliquei, soltei, só que ó, ficou meio estranho, né? Não tá reta como eu queria. Eu vou desfazer, Ctrl Z. Eu vou dar um outro extrude aqui, o E, para ele criar mais partes. E, Y já tá, no caso, essa linha azul. Se não tiver, aperta Y. Aqui, solta. Agora eu vou selecionar essa parte de baixo. E, Z. Z. Aí desceu até o chão ali. Vou apertar 3, a visualização do lado. No caso, esse eixo, o ponto de encontro dos eixos aqui, essa linha verde, é o chão. Então, o chão do MSI, por exemplo, ponto zero seria essa linha verde. Isso que está aqui para baixo ia aparecer para baixo da Terra. Né? Se você for exportar isso daqui para o MSI ou para algum outro jogo. Esse objeto não está em escala, não está em tamanho, eu só estou fazendo para mostrar mesmo. Então, não vou me preocupar muito com isso. Enfim, você vai explorando as possibilidades. Você altera como você quiser, é importante que você teste. Tem alguns sites com modelos de blends, tem o blendswap. Não lembro se é .com.org. Vou deixar na descrição também. Tem bastante modelos de Blender já prontos, então você pode baixar, abrir no Blender, editar ou ver como eles são feitos. Alguns, inclusive, você pode reutilizar nos seus projetos, o autor libera. Enfim, está feito aqui uma espécie de ponto de ônibus bem rudimentar. Salva o seu projeto, não esquece, salvar. Eu vou salvar numa pasta aqui própria para os tutoriais. Tá aqui tutorialexplorando.com.br. Copia a pasta, cola aqui, enter. Aqui você digita o nome. Vou pôr tutorialexplorando.com.br, que já divulga o site no vídeo, se alguém baixar depois. 001. A extensão .blend ele coloca. Save as Blender file. Enfim, salvou, você pode fechar o Blender. Quando você quiser o seu modelo, ele vai estar aqui, na pasta que você salvou. Esse ponto blend, ele é um modelo editável no Blender. Ele não está pronto para colocar nos jogos, Se você quiser exportar esse modelo depois, aí são outros passos. Você tem que exportar ele, passar para um conversor, criar um arquivo de configuração, no caso do MSI. Tem um vídeo meu que eu já fiz isso, Eu modelei um objeto simples e passei para o MSI. Então lá tem as instruções. Eu vou deixar na descrição também, se você já quiser aproveitar. A princípio é isso. No próximo vídeo eu vou mostrar como desenhar um ponto de ônibus um pouco mais detalhado, com curvas, com modelos um pouco melhor. E aos poucos a gente vai aprendendo como usar as ferramentas básicas do Blender, como selecionar várias coisas. Por exemplo, aqui eu posso teclar Z, ele mostra o modo wireframe. Aqui tem os modos nessa bolinha. Escolhe aqui wireframe. Aí posso teclar A para selecionar todas as faces, ou deselecionar tudo, se eu estou com alguma coisa selecionada e quero selecionar outras, teclo A, ele seleciona e deseleciona. Se eu quiser selecionar várias faces, eu posso segurar Ctrl, clicar com esquerdo e arrastar, em vez de clicar com direito para ir uma por uma perto da bolinha delas, eu seguro Ctrl e arrasto. Vamos supor aqui, aproveitando rapidinho, eu vou
Eu dei vários cliques aqui, você vai se perder. Tab para ir para o modo edit ou sair dele. No modo edit, A, seleciona ou desseleciona tudo. Vou deixar desselecionado. E Z vai para o modo wireframe. Você consegue ver as faces do fundo. Vamos excluir essa parede aqui. Vamos supor que eu não gostei dela, eu quero remover ela. Posso selecionar todas essas faces. Apertar Del. Aqui você tem uma opção, você tem que tomar cuidado. Quando você seleciona as faces e aperta Delete, aparecem várias opções. Vértices, você vai remover os pontos, então ele remove os pontos e todas as linhas, ou seja, você vai remover muita coisa. Edges, se remove as bordas. Faces, se remove as faces. Vou fazer com vértices para mostrar o que vai acontecer. Vértices, ele removeu aquela peça inteira. Ctrl Z. Por quê? Porque quando você removeu os pontos, ele removeu esses pontos aqui também. Se você vem aqui para os pontos, né, esses pontos estão selecionados. Você pode selecionar pontos em vez de faces ou linhas, né, dependendo do que for mais fácil. Aí cada caso vai ser um caso. Para começar, né, para o básico mesmo, se contente com as faces, depois você vai pegando o jeito. Então não vou usar aquela opção vértice, vou usar o delete faces, deletou. Só que agora ficou um buraco aqui que tem que consertar. Se você ir para o modo sólido, esse solid, aqui você vai ver que ficou um buraco. Né, ele excluiu aquelas faces, eu tinha dado extrude. Se você quiser fechar esse buraco, não, é um pouquinho mais complexo, mas eu já vou aproveitar que eu estou nesse vídeo mesmo. No modo edit, você tem que selecionar as linhas que estão aqui. Ou as linhas ou os pontos. Não dá para você selecionar face, porque aqui não existe face. Se você clicar, você vai selecionar a face do fundo. Então eu vou mudar para linha. Selecionar essa linha, Shift, seleciona essa, Shift, segurando, seleciona essa e essa. Ou você pode fazer com os pontos. Vou soltar toda a seleção, teclando A. Desculpa. A seleciona tudo. A solta a seleção. Agora aqui no modo ponto, selecionei os pontos que eu quero fechar e aperto F. Aí ele recria a face nos pontos que estão selecionados. Quando você for fazer isso, é bom você fazer com 3 ou com 4 pontos, não com muitos. Se você fizer com muitos, pode ser que dê merda e o modelo fica zoado depois no, quando você exportar. Eu vou salvar o ponto assim mesmo. Tem essa opção aqui, Save Copy, ele salva uma outra cópia temporária. Né? É temporária não, ela é fixa, enquanto você não apagar. Mas ele não altera esse daqui, tipo, ele vai continuar tutorial explorando. Vamos supor, você fez um negócio, você quer modificar ele, mas você não quer perder. Então você vem aqui no Save Copy, vou pôr teste como estava, salvar. Ele não muda o título aqui, ele continua editando aquele, mas uma cópia foi salva na pasta. É muito fácil você perder o modelo 3D por alguma cagada que você fizer, ainda mais considerando que o Blender não pergunta se quer salvar. Né? Então é importante que você salve sempre o seu material, tenha backup. Né? Não vale a pena você perder horas e mais horas de serviço simplesmente porque você não fez cópia. Bom, é isso aí. No próximo vídeo eu vou mostrar como fazer um ponto mais arredondado e depois eu vou mostrar como texturizar esses objetos, como aplicar textura, né? Como simular, como se fosse um concreto, como se fosse um telhado. E aí, mais pra frente, eu mostro como colocar no MSI. Eu não posso prometer data para postar o tutorial, mas eu vou tentar ser o mais breve possível. Lembrando que eu estou modelando outras coisas também, então o meu tempo está bem corrido, né? Envolve trabalho, casa e os projetos do Blender. Tem meu ônibus que logo logo vai sair um beta aí, atualizado, o Quadbus BRT. Tem o Quadbus 2 que eu estou mexendo ainda, coloquei bancos nele. Enfim, depois eu vou ver, eu penso em iniciar um ônibus nessa série de tutoriais. Então tem o Felipe aí fazendo tutorial com o Z-Modeler, ou Z-Modeler, sei lá. E eu vou fazer de Blender, e enfim. A ideia é somar, entendeu? Quanto mais gente fazendo coisas para o MSI, melhor. Então eu vou compartilhar as coisas que eu sei aos poucos e ao mesmo tempo aprender coisas novas. Como eu falei, eu sou um aprendiz de Blender, muita coisa eu não sei, então fazer os vídeos vai servir para me fixar os conceitos. Bom, é isso, já falei o que eu tinha que falar nesse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você quiser ver o próximo vídeo, se inscreve aí no canal se ainda não tiver. E aquela coisa de sempre, adiciona os favoritos, dá o joinha, ajuda a divulgar, que incentiva a fazer mais vídeos. E acessa lá também explorando.com.br, meu site de dicas de informática e tutoriais. Ele tá meio parado, né? Desde o ano passado eu não atualizo, mas eu vou voltar a postar. Eu vou começar a postar esses vídeos lá e
focar um pouco mais nesse site, né, com a experiência 3D. É isso aí, então, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo. Falou!